Depois. Me fala aqui. Vou ter que achar chumbo, eu não aguento. Aqui o dia todo, não? Não, só de vez em quando até meio-dia, tem até 2 horas. Ah, então tem 2 horários, né? De manhã e à tarde. Não, mas é tudo junto, de vez em quando nós saímos. É 1 hora e depois de 1 hora. Ah, tá. Obrigado pela entrevista, viu? Obrigado pela entrevista. Thank you.
Nosso tão preferido é o que eu amo.
Era barato, desde o começo de abril. Tem uma mulher aqui, encontrar na estrada, dizendo que falta comigo. Pra descansar um pouco da vida que a gente escolheu. O dia que você levanta e acha que fez a primeira parte de tudo que queria, e agora chegou sua vez de plantar raízes na terra de onde veio, tirando vida nova do chão. E logo depois você volta pra estrada pra ver o que ainda não viu. Tchutchurê, areia na varanda e conta de vidro na mão. Tchutchuru, comida na mesa, lençol, travesseiro e colchão.